Educação à Distância, mudando realidades. Olá, aluno! Olá, aluna! Sejam bem-vindos, bem-vindas a mais uma disciplina, mais uma aula da disciplina de ética profissional e cidadania. Estamos aí já há vários dias conversando, dialogando sobre esse tema que é a ética no mundo contemporâneo, a ética na história, para que a gente possa chegar na ética no meio profissional. Hoje a aula tá muito legal, tá muito empolgante. Estou super animado, espero que vocês também já comecem a se despertar, acordar de verdade para poder participar desse nosso encontro hoje. Sou o professor Wesley, já estou com vocês aí desde o início dessa disciplina e junto comigo está aqui o professor Diego, que vai estar dialogando aí com vocês diretamente no chat. Olá, professor Wesley, mais uma vez aqui a parceria na aula de número 4, né? E também olá para você, aluno, que está aí no polo, né? Acompanhando mais essa aula aqui com a gente. A aula de número 4, então, da nossa disciplina, né? Já estamos aí caminhando um pouquinho mais, né? Para frente da metade da nossa disciplina. E vocês estão podendo acompanhar, então, a essa evolução da ética, como o professor falou, né? O que, que ela tem a ver com o meu dia a dia, o que ela impacta na minha vida e agora a gente vai começar esse desdobramento para ver como que ela então vai atingir, né, ou impactar de forma a nossa vida profissional, né, dentro da profissão, dentro do exercício que vocês vão é, estar uh, executando no dia a dia de vocês, tá certo? Mais uma vez eu quero agradecer aos professores que estão nos polos, nos acompanhando, dando todo o auxílio aí para vocês, o que vocês necessitarem. Podem estar né, tá recorrendo ao professor presencial e a gente está aqui no chat aguardando qualquer dúvida, né? Qualquer possibilidade aí de interagir, vocês podem estar tá falando aqui com a gente. E a gente vai então para mais essa aula, né, professor? Dando esse, essa continuidade. Estamos quase aí encaminhando para os finalmente, como diria, né? Sim. E acho que está muito bacana hoje aí a temática, né? Sim, hoje a aula tem muito a ver, porque nós vamos falar sobre a ética no dia de hoje. Vamos conhecer um pouco quais são os desafios, os dilemas e como a filosofia contemporânea. Pode nos ajudar a pensar sobre ética dentro desse contexto, desse mundo que é globalizado, desse mundo que tem influência, por exemplo, da internet, dos meios digitais. Então, vem com a gente que vamos começar agora a nossa aula, vamos olhar nosso conteúdo de hoje. Hoje nós vamos falar sobre a ética na reflexão contemporânea Relações humanas no mundo globalizado e direitos humanos, ética e ecologia. Então são temas muito contemporâneos, muito bacanas de, de, de debater, que tem tudo a ver com o nosso dia a dia. Nossos objetivos hoje: definir as principais características da globalização e sua interferência na vida profissional. Identificar os principais dilemas da ética contemporânea e conhecer elementos da filosofia moral que auxiliem na vivência ética diante desses dilemas. Então, nós vamos conhecer um pouco como é que está o mundo hoje, como é que está essa relação entre as pessoas, para poder pensar qual deve ser a nossa postura ética diante desses desafios. Mas, antes de entrar no tema de hoje, vamos lembrar rapidinho o que nós falamos na aula passada. Nós conhecemos duas grandes correntes éticas do período moderno, que é a ética kantiana, do Emmanuel Kant, e o utilitarismo, que nós conhecemos a partir de Jeremy Bentham e de Stuart Mill. Então, vamos só lembrando aqui no nosso conteúdo que a ética kantiana... Ela se fundamentava na boa vontade, ou seja, buscava aquilo que estava por dentro do agente, aquilo que motiva o agente a praticar alguma ação, ou seja, aquilo que faz com que você tenha a intenção de fazer. Ninguém pode colocar uma lei sobre o ser humano se ele não tiver a boa vontade de executá-la. E a máxima dessa, dessa corrente é: age de tal modo que a tua ação se possa tornar princípio de uma lei universal. Que a gente traduz, que a gente interpreta no nosso dia a dia como aquela prática, não faça aos outros o que você não deseja que faça com você. Já o utilitarismo, como nós vimos do Bentham e do Stuart Mill, ele vai avaliar através das consequências da ação. Ou seja, se a consequência daquilo que a gente faz é uma coisa boa, se traz alegria, se dá prazer ou se essa consequência causa sofrimento ou se causa dor. E a máxima dessa dessa corrente ética é age de forma a produzir a maior quantidade de felicidade e reduzir ao mínimo o sofrimento. Então foi isso que nós vimos semana passada e agora a gente entra na aula de hoje afirmando que nós vivemos em um mundo globalizado. Você aluno já com certeza já ouviu falar que nós estamos no mundo globalizado e deve ter ouvido falar sobre globalização. Mas você já parou para pensar o que é globalização e qual a interferência dela no nosso dia a dia? Porque se a gente vive num mundo globalizado, como a gente acabou de dizer, com certeza a gente não consegue fugir disso. De, de alguma forma ou de outra, essa globalização chega na gente. E o que seria a globalização? O que seria isso que todo mundo fala, um mundo globalizado e globalização? De maneira bem simples, globalização é essa relação mútua de troca entre todos os países do mundo. E essas relações elas acontecem no nível político, no nível econômico, no nível cultural. Isso gera uma certa relação de interdependência entre os países. Como assim? Os países acabam dependendo uns dos outros no do ponto de vista cultural, econômico, político. Em 2008 teve uma crise financeira nos Estados Unidos. Uma crise que causou um grande impacto na economia norte-americana. Sabe o que aconteceu com o resto do mundo? Vários países entraram em crise também. Por quê? Porque estava conectado. Por que, que o, a política internacional, vários governantes comentaram, expuseram sua opinião sobre as eleições do Brasil, por exemplo? Muita gente está dizendo ah, eles não tem que comentar nada, porque querem comentar, tem que comentar a eleição dos países deles. Mas a verdade é que, como há essa globalização, a política de um país acaba interferindo também nos outros. Então, rapidinho para o nosso conteúdo, para a gente ver o conceito de globalização. Globalização, então. É o processo de expansão econômica, política e cultural em nível mundial que gera uma relação de interdependência transnacional. Ou seja, os países acabam sendo dependentes uns dos outros e há essa troca. É por isso que a gente pode ouvir, por exemplo, uma música dos Estados Unidos, uma música. Hoje está em moda a música coreana, muita gente ouvindo o tal do K-pop. <laughs> Porque a gente tem essa possibilidade por causa dessa expansão cultural, dessa troca entre os países. Então, vamos olhar agora com calma algumas características da sociedade contemporânea que vão interferir nas relações, para que a gente possa compreender um pouco da ética nesse contexto. Porque, como a gente lembrou já em outras aulas, a ética muda nos contextos históricos, ela tem novas perspectivas, e aí a gente precisa. Perdão, a moral muda nesses contextos e a ética precisa buscar os fundamentos de cada realidade para encontrar respostas para esses tempos. Então, vamos olhar agora quais são as principais características deste mundo globalizado, essas novidades que a gente tem. Um dos autores que a gente vai usar para fundamentar é um sociólogo polonês chamado Zygmunt Bauman. Então, se quiserem conhecer mais, podem pesquisar um pouco sobre ele, que vocês vão encontrar muitas dessas características que nós vamos comentar agora. A primeira aqui, nós vamos lidar com a sociedade pensada a partir de relações de consumo, o que a gente pode chamar também de sociedade de consumo. O que características nós temos isso? Contínuos lançamentos de novos produtos. Incentiva a criação de desejos e cultura do descartável. E aí a gente tem aqui a frase do Zygmunt Bauman: a sociedade envolve seus membros primariamente em sua condição de consumidores. O que isso quer dizer, galera? Hoje nós somos pensados a partir da nossa característica de consumo. Quem de vocês nunca teve vontade de comprar um celular de última geração, de comprar o último lançamento daquela marca de telefone, ou então a última moda que lançou, o CD da sua última banda, da sua banda favorita, o último CD dessa banda, todo mundo sai para querer comprar. Ou então lançamento de cinema. Né, professor? Exatamente. Quando a gente surge um novo produto, coloca lá e a gente sente essa necessidade. Porque a nossa sociedade está marcada pelo consumo. E, e às vezes essa necessidade, né, professor? Ah, se a gente for olhar. É, não é, às vezes não é nem uma necessidade, né, aluno? Às vezes é uma vontade que a gente tem, né? Às vezes eu nem estou precisando daquele produto. Meu celular está bom ainda, ele está funcionando, mas eu quero ter o da última geração, eu quero ter. O mais novo, o mais moderno, aquele que dá para fazer tudo, né? Só falta assumir o nosso lugar aqui, basicamente, <laughs> porque o resto ele já faz. Mas ah, e essa, o, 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 o difícil dessa relação de consumo, né, pessoal, se a gente for olhar para o que acontece na nossa vida, é que a gente sente essa, essa questão do descartável, né? Ou seja, é, do usual, do rápido, do passageiro. E nisso a gente tem uma questão que fica muito nítida, que a gente já falou na aula passada, é, nas aulas que é a questão, por exemplo, da felicidade, né? A gente quer consumir para querer ser feliz muitas vezes, né? E aí, na verdade, achando que os produtos ou apenas o ato de comprar vai me dar uma ideia de felicidade, mas que é uma ideia, uma ideia muitas vezes falsa, né? Ela te dá uma sensação boa naquele momento, ah, porque eu tô com o último celular, tô com a última roupa, e quando a gente volta lá pra casa, para as nossas relações do dia a dia, no cotidiano, é como se nada tivesse mudado. Então, às vezes, os nossos problemas vão continuar, né? E, infelizmente, isso vai deixando a gente um pouco deslocado um pouco perdido uh, nas nossas relações humanas no dia a dia, né, professor? Isso faz a gente se confundir, faz a gente às vezes não, não se aproximar de fato das pessoas, querer substituir as relações humanas pelo ato de comprar, pelo ato de ter e não pelo ato de ser, na verdade, Sim. né? E aí acaba, professor, que essas mesmas relações de consumo, uma parte delas acaba também transportada, gente, para as nossas relações pessoais. Em que sentido? Por exemplo, quando eu for para uma relação hoje, ela estabelece uma relação quase de troca. Por exemplo, você dá atenção para uma pessoa, você quer receber de volta a mesma atenção que você deu. Se você deu carinho para a pessoa, você quer receber de volta o mesmo carinho. Isso é uma um deslocamento da relação de consumo também para as relações entre pessoas. Isso daí acaba afetando. O Bauman coloca bastante isso, de que essa relação de consumo passa por todas. As nossas perspectivas de vida. Ah, professor, isso é ruim, né? Tratar as pessoas como se fosse troca de bem, né eu dou algo, quero algo em troca? Não necessariamente. Essa possibilidade acaba também valorizando o indivíduo, que não vai mais aceitar qualquer tipo de relação, que só vai aceitar aquilo que possa beneficiá-lo. Claro que levado ao extremo, isso daí pode provocar. É, usar as pessoas como objetos, ou só se importar com quem se importa comigo e outras consequências que a gente vê por aí. Mas para dizer, as relações de consumo marcam. O tempo todo estão lançando produto novo, e aí quando lançam um novo, eu já não quero mais o anterior, eu quero o um novo. Se vocês forem nas lojas de roupa hoje, vão encontrar lá acho que a moda primavera. Daqui a uns dias chega a moda verão. Depois vem a moda inverno. Então vai mudando e a gente sente a necessidade de comprar. A gente sente o desejo. E quem não pode consumir, no mínimo sente o desejo de consumo. Seja por esses produtos. Tem gente que diz assim: ah, eu não, não compro nada disso. Roupa, calçado, não ligo para isso. Mas quando lança um novo filme lá do cinema, sai aquele coisa, que já fica agoniado, querendo ser um dos primeiros a ir para a sessão. Isso também é consumo, galera. Isso também é essa relação de consumo. Mas vamos seguir. Que esse mundo é, é um mundo muito complexo, um mundo muito grande para a gente tentar entender. E outra característica que a gente traz aqui, gente, é a revolução nos meios de comunicação que inauguram novos meios de se relacionar. Sabe o que eu achava bem legal, professor? Sim. Quando eu era adolescente, ainda peguei a última fase do orelhão, peguei os últimos dias de vida do orelhão. <laughs> e eu, a gente não tinha telefone em casa. como é que a gente combinava de se conversar? Terminava a aula falava com a Paquera, com os amigos, falava, olha, às seis da tarde eu vou te ligar. Aí o que acontecia? Eu passava a tarde esperando. E o que acontecia às seis da tarde, gente? Eu ia até o orelhão, ligava para o orelhão da esquina da pessoa e ela ia para a esquina para atender Você a minha ligação. Esperando, né? Ficava esperando. <laughs> Pergunta, quem de vocês ia aceitar esperar uma tarde inteira para receber uma resposta de uma mensagem de WhatsApp? Se já pediu se eu não responder Hoje em dia, na hora. Tá a pessoa já fa fala <laughs> lá, visualizou a minha minha, minha mensagem e não me, não me respondeu, né? Aí já começa a criar paranoia. Ah, você não quer mais falar comigo. As relações já estão rompidas ali, basicamente. Né? Exatamente. Então, os meios de comunicação, quando eles evoluem, eles mudam o modo da gente se relacionar. Hoje a gente quer as respostas mais rápidas, a gente quer que a pessoa esteja o tempo todo conectada com a gente. E, além disso, surgem novos tipos de relação. Por exemplo, a relação virtual. Muitos de vocês aí, com certeza, têm os amigos virtuais que vocês fazem nas redes sociais, em jogos virtuais. E aí a gente acaba criando amizades. Tem gente que tem até mais amizade com gente que nunca viu do que com as pessoas que vê no dia a dia. Isso sem contar que parte das relações que a gente tem no dia a dia ainda são virtuais. Né? Você vai falar com sua mãe agora. Mais tarde você está na escola, ela quer falar com ela, você manda uma mensagem. Ou seja, uma parte da relação com a tua mãe ainda, já é virtual. Já é virtualizada, já é mediada por esses meios. E são muitos. Até, por exemplo, relação de compra. Sim. Quando a gente queria comprar alguma coisa, professor, a gente tinha que ir até a loja, a gente tinha que negociar com o vendedor. Passava dias para comprar, né? Exatamente. Até chegar. Hoje eu não preciso nem olhar para o vendedor. Eu fiquei besta outro dia. Que agora tem um aplicativo para pedir lanche aqui, aqui em Porto Velho. A gente pede o lanche pelo aplicativo, eu não preciso mais nem olhar na cara do entregador. Eu peço tudo pelo aplicativo, ele deixa lá na portaria, já paga pelo cartão de crédito. Então é uma relação totalmente virtual. E, e também, professor, a gente pensa hoje na questão virtual, das redes sociais, a gente hoje está na, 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 na era dos seguidores, né? Quantos seguidores eu tenho? E é engraçado porque a gente é, se coloca como se, se todos aqueles seguidores eu conhecesse na vida pessoal. E na verdade tem a maioria, muitas vezes, a gente nunca viu na vida, né? A gente só vai lá, encontra a pessoa e já manda um convite e quer passar a seguir essa pessoa. E não teve nenhum contato, muitas vezes, humano, né? Frente a frente com as pessoas também. né é, E isso acaba se tornando, gente, um desafio para a ética. Porque a gente vai lidar, por exemplo, com os perfis fakes. Como assim? Eu faço amizade com uma pessoa, confio na pessoa e depois descubro que ela nunca existiu. Pessoa fantasma. E uhum. <laughs> isso é um desafio para ética. Como é que se estabelecem as relações? O problema do anonimato nas redes sociais também. O anonimato, você pode ser invisível e fazer quem você, o que você quiser, falar o que quiser. Temos que pensar nesses limites. Mas vamos lá que ainda tem mais características aqui. Nós falamos que o mundo está conectado, né? Então, essa aproximação do globo promove um fenômeno, que é o intercâmbio cultural. O que é o intercâmbio cultural? Essa troca de culturas que existem nos países. Por exemplo, hoje, se você quiser, depois dessa aula, tentar comprar uma comida chinesa, você tem facilidade para isso. Que você pode comprar produtos diretamente desses países, inclusive. Vai demorar a chegar? Vai! Mas agora você tem essa possibilidade, coisas que nossos avós não tinham. E isso faz com que as culturas se, se mesclem, que se misture. Por exemplo, onde eu, na minha adolescência, imaginaria que ia ter gente aqui em Porto Velho, aqui no Brasil, ouvindo música coreana. Como assim? Coreia está muito longe. E Ou a moda africana, que vou pessoal já gosta de usar com turbantes. A moda indiana, que já tem um pouco mais. Então a gente. Está usando os artefatos, músicas, envolvendo as culturas. E isso é bacana, né? Porque a gente começa a mesclar, a ter contato com culturas, com culinárias diferentes, mas isso também pode causar outro risco. Olha lá. Isso também pode ser causa de extremos como a xenofobia e o preconceito cultural. O que é xenofobia, gente? A xenofobia é a aversão ao estrangeiro, é o medo, a aversão aquilo que é diferente, aquilo que vem de fora. Muita gente tem isso, muita gente quando chega num país é muito maltratado, é tratado mal, é tratado com desprezo por ser de outra nacionalidade, por ser de outro país. E o preconceito cultural são essas ideias que a gente cria sobre outras nações, sobre outras culturas, ideias deturpadas que acabam também trazendo uma carga disso. Professor, eu tenho um exemplo muito legal do preconceito cultural da vez que eu estive na Espanha. Sim. Foi bem interessante, porque eu estava no metrô, o metrô estava lotado, lotado mesmo, e de repente numa das estações entrou uma família de muçulmanos. Sim. Assim, vestidos com, com os trajes culturais. Sabe o que aconteceu? Acharam que ia estourar uma bomba lá. Só eu fiquei no vagão. <laughs> o povo saiu tudo correto. O povo <laughs> saiu para os outros vagões eu fiquei lá sem entender o que estava acontecendo. A é. família ficou muito triste, eu tentei conversar com eles depois, mas para entender isso. E outro exemplo que eu também passei na Espanha foi chegar num restaurante para ser atendido. Conversei com a mulher, ela percebeu meu sotaque ela perguntou de onde eu era. E eu falei, eu sou brasileiro. Ela olhou para mim e falou, por favor, se comporte. eu só estava sentado, porque a ideia do brasileiro que tem se é que o brasileiro é bagunceiro, que o brasileiro é desordeiro. Então, isso são formas de preconceitos culturais. Claro, aqui no Brasil, como o Brasil é um país de muitas culturas, acontece também dentro do país. Por exemplo, o preconceito que se tinha com o nordestino, surgiu também nos últimos tempos. O preconceito, por exemplo, o baiano é preguiçoso. Isso é preconceito cultural, gente. A gente tem que se afastar e tentar evitar ao máximo. Mas entendidas essas características, vamos para uma perguntinha porque filósofo gosta de pergunta, filósofo gosta de causar problema e fazer a gente caçar, coçar a cabeça. Então vamos lá. Estamos nos tornando mais individualistas? Em? Será professor que nós estamos ficando mais individualistas? Será professor? Como é que tá essa essa questão? Professor Esdrí pessoal acabou de falar para a gente por exemplo agora mesmo. É... A gente às vezes não quer nem sair de casa para comer, eu vou lá no aplicativo e peço a comida em casa. Olha só a dimensão de como que chegou, chegou as coisas hoje, né, pessoal? Antigamente a gente saía de casa para mudar o ambiente e para se socializar com as pessoas, para você manter as relações humanas ali ativas, né? Hoje a gente não quer nem se dar o trabalho de sair de casa para manter essas relações humanas estreitas, né? A gente se restringe ao virtual, ao celular. A gente às vezes, muitas vezes nem vai lá é, usar esse ato da comida, que era muito típico antigamente, para a questão de se socializar, né? Vocês que não são muito não são muito velho não, tá, gente? Tem um pouquinho de idade, mas não sou mesmo assim, <laughs> mas vocês devem estar lembrados e muitos de vocês devem fazer isso. Diminui um pouco mais, mas devem fazer até hoje. Que era, por exemplo, o fato da gente se reunir aos domingos nas famílias, né? Ou ia para casa da avó, ou ia para casa de alguém, o quê? Porque aquilo era um evento social, era um evento para as relações humanas da minha família se manter ativo, né? Se manter ali, é, é, para manter as relações estáveis né? dentro da minha família. E hoje, às vezes, nem isso a gente tem mais, né? Raramente a gente, às vezes, vai para casa de um parente, para casa de um familiar, para poder é, partilhar. Desses momentos. Então, talvez essa ideia de, de isolamento social, né, professor, vai colocando para gente um pouquinho a par que às vezes as relações estão ficando truncadas, estão ficando aí é, é, esbarradas na questão desse, desse individualismo, eu acredito, né? Sim. E é legal a gente trabalhar isso porque o Bauman, esse, filó esse sociólogo que a gente está trazendo, ele vai falar que estamos passando por um processo chamado. Processo de individualização, que não necessariamente é o individualismo, mas que pode gerar e causar esse individualismo, que tem as seguintes características, olha só: o indivíduo é o único responsável por sua vida, já ouviram isso e vocês provavelmente já devem ter falado também. Da minha vida, cuido eu, não quero que outros se metam na minha vida ou então quando você é totalmente responsabilizado por algo que você que aconteceu por exemplo você foi mal numa prova você vai ser responsabilizado por isso vão dizer olha você foi mal é culpa é sua a responsabilidade é sua ninguém se pergunta por exemplo se seu vizinho ficou ouvindo música alta até de madrugada e você não conseguiu dormir direito antes da prova você vai ser responsabilizado então o indivíduo é o único responsável pela sua vida ou seja da minha vida cuido eu não me importa a opinião dos outros e a gente sabe que, na prática, a opinião dos outros importa sim um pouco. Mas aí a gente vive dessa forma. A outra característica é essa passagem, da lo... essa lógica da competição em detrimento da lógica da cooperação. A nossa sociedade hoje nos marca para sermos competidores. Nós estamos o tempo todo competindo. Competindo por uma vaga na faculdade, competindo por emprego, competindo para ver quem tira a melhor nota. Então, a gente é ensinado, é treinado, capacitado para competir em vez de cooperar. A gente vê hoje que a cooperação, hoje, graças a Deus, está começando a surgir muito nas empresas a necessidade de mudar a lógica da competição para que possa haver uma lógica de cooperação dentro das empresas. Mas a gente ainda vê na nossa sociedade muito presente essa lógica da competição, de descobrir quem é o melhor e competir. Quem é o que rende mais, quem é que produz menos. Mas o... hoje já começa -se a se discutir se essa lógica realmente dá certo. Mas é uma marca da nossa sociedade. Outra característica é essa eticidade voltada para o autointeresse. interesse o que é isso? Isso daqui é bem grave. A ética ela é voltada, historicamente, pelo que nós vimos, para o cuidado do outro, para estar na nossa relação com o outro. Hoje existe um falso discurso, uma falácia, de trazer a ética para aquilo que é bom para mim. Ou seja, uma coisa é boa se ela for boa para mim, para o indivíduo. E isso é muito arriscado, porque pode cair naquele subjetivismo moral. Ou seja, tanto faz o que é bom o que é mal, desde que me faça bem, desde que seja bom para mim. Então, isso é um risco da nossa sociedade. A nossa sociedade também tem um assento no sucesso pessoal em detrimento do ideal coletivo. A gente lembra dos gregos que o grego se importava com você Você não era bom de verdade se você não fosse bom para a cidade, se você não se envolvesse com as causas políticas, se você não procurasse o coletivo. A nossa sociedade hoje ela incentiva muito mais o sucesso pessoal, o que de um lado é bom, porque o indivíduo pode buscar construir sua própria vida, buscar construir seu próprio sucesso. O problema é que não tem nenhum acento, não tem nenhuma ênfase no ideal de coletividade. É preciso que a gente mude. As coisas estão começando a ser questionadas e mudadas, mas é por causa desse assento no pessoal que a gente tem uma dificuldade para articular o ideal de cidadania, por exemplo. Porque a cidadania está voltada para o bem comum, enquanto a formação da conjuntura social nos aponta na direção do individualismo, de você se preocupar consigo mesmo, se preocupar com as pessoas que se importam com você e buscar sempre o seu sucesso pessoal, independente dos outros. Claro que eu espero que nenhum de vocês aí pense dessa forma, né? que penso que vocês possam ser a chave da mudança junto com a gente, de sermos mais pessoas que pensam no coletivo junto com o pensar em si mesmo. Que de nada adianta um sucesso pessoal, uma vida bacana para você, se todas as pessoas ao seu redor estão condenadas ao fracasso, condenadas à miséria. É importante que a gente pense também no coletivo. E por fim, a última característica que a gente traz dessa sociedade. É a pluralidade da ética, a pluralidade dos códigos de ética. Porque, no nosso contexto, o ideal de ética universal começa a perder espaço. Aquela ideia que se tinha na ética antiga, na ética medieval, de que a gente ia ter um único princípio ético válido para todos os seres humanos, desde a modernidade começa a perder seu, seu poder, desde ali da, o próprio Kant, o. O utilitarismo tenta dar uma resposta, mas são respostas que favorecem a existência de códigos diferentes, de códigos de ética diferentes. E aí também convivemos, gente, com um risco iminente do subjetivismo moral. Cada vez está mais arriscado e está mais ascendente essa ideia de que. Tanto faz o que é certo que é errado, de que qualquer coisa vale, de que eu posso fazer o que eu quero desde que seja bom para mim. Então, isso é um risco que a gente corre de cair nesse relativismo, de não se preocupar mais com a moral. E outro desafio é a convivência inevitável de modos de vida contraditórios. A gente vai conviver com pessoas que vivem diferente da gente, que tem outro modo de viver, tem outro pensamento do que é certo do que é errado. Isso é inevitável, a gente tem que começar a pensar essas relações como serão. E uma ideia de pensar essas relações conturbadas com pessoas diferentes é dada na ética da alteridade, que um dos pensadores é Emmanuel Levinas. O que ele diz? Diante de tantos desafios do mundo contemporâneo, é proposto que possamos vivenciar uma ética com um novo fundamento. A ética baseada na alteridade. E o que é alteridade, galera? A alteridade é a capacidade de reconhecer e valorizar o outro a partir de sua diferença e singularidade. É perceber que o outro é diferente de mim, que eu não posso forçá-lo a querer ser igual a mim e que, por ser diferente, ele é único e importante. E é por isso que eu preciso valorizar. Reconhecer que essa singularidade, que este ser humano é único e não existe nenhum outro igual a ele, e é exatamente por isso que eu preciso cuidar desse ser humano, porque ele é único, que ele não vai se repetir em nenhum outro lugar do planeta. Entenderam? É essa perspectiva de uma ética voltada para a preocupação com o outro que não vai ser igual a mim. Nós somos iguais em dignidade, mas somos diferentes naquilo que nos constitui. Reconhecer o outro em sua singularidade importante torna-se condição para uma ética capaz de libertar o ser humano e promover a verdadeira paz, reconhecendo todas as diferenças que existem. Esse reconhecimento, gente, inevitavelmente gera responsabilidade. Se reconheço o outro e percebo a sua importância, eu obrigatoriamente me torno responsável por ele e pela sua garantia de vida. Ou seja, eu me torno responsável por garantir que esse meu, meu colega, que esse meu amigo de trabalho, de sala, possa ter condições de viver dignamente. Isso é um desafio para quem vai trabalhar em empresa, por exemplo, de pensar como relacionar de modo a fazer com que, o seu, que você se sinta responsável pelos seus funcionários, que você se sinta responsável pelos seus colegas de trabalho. E aí a gente vai poder romper a lógica da indiferença. Essa lógica da indiferença que é marca do nosso, da, da nossa sociedade, como a gente viu. E passar para uma lógica da alteridade. Uma lógica que se preocupa com o outro, que cuida do outro, que se é responsável. E aí a gente vai poder viver, como chama o Emmanuel Levinas, um humanismo do outro homem. Um novo humanismo que se preocupa com o outro. Que é um novo ideal de humanidade. Para além do pensamento de natureza humana, para além das distinções, ou seja, é um ideal de humanidade, um humanismo, que considera todos os seres humanos, independente das suas diferenças de gênero, raça, nacionalidade, religião. Qualquer diferença deve ser pensada apenas para que possamos valorizar o ser humano. E aí a vida humana se torna um princípio irrevogável. Nenhuma agressão à vida é tolerável dessa perspectiva. Nenhum tipo de agressão à dignidade da pessoa humana é tolerável. Ou seja, qual é o verdadeiro princípio ético que devemos seguir hoje? É o princípio da dignidade da pessoa humana. A dignidade dessa pessoa, independente dela ser brasileira, chinesa, italiana, dela ser branca, dela ser negra, dela ser indígena, independente dela ser mulher ou ser homem. Dela ser heterossexual ou ser homossexual, o importante é valorizar a dignidade da pessoa humana, que deve ser respeitada, preservada e cuidada acima de todos os limites. Então, é essa perspectiva que essa, essa corrente filosófica, essa corrente ética, nos traz diante de todos esses desafios. Além disso. Nós vimos que todos os seres humanos, então, são reconhecidos como portadores de uma dignidade que os transcende, uma dignidade que é além de cada ser humano, que é pertencente a todos. Então, esse humanismo universal reconhece todo homem e toda mulher como portadores de todos os direitos devidos à humanidade. Sabe do que a gente está falando? Nós estamos falando de direitos humanos. Hoje a gente tem uma perspectiva um grande discurso. Infelizmente há muita deturpação sobre o que é direitos humanos. A gente ouve muita baboseira por aí sobre direitos humanos. E a ética contemporânea tem tudo a ver com os direitos humanos, que os direitos humanos nada mais são do que uma tentativa de regulamentar esses direitos para preservar a dignidade humana. E gente, não é algo que surgiu agora, não foi inventado nos últimos anos. Essa ideia de direitos humanos, ela surge lá na Revolução Francesa, que surge com a primeira declaração, que é a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, uma declaração de direitos que visava proteger os direitos da humanidade. Olha só no nosso conteúdo. A ideia de direitos humanos não é nova. Ela surge no século XVII, com a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, em 1789, com o final da Revolução Francesa. Essa imagem famosa da primeira Declaração de Direitos, que tentava trazer direitos que fossem preservados para toda a humanidade. Mas e o que aconteceu? Após o período das duas guerras mundiais, os países membros da Organização das Nações Unidas viram a necessidade de legitimar uma série de direitos fundamentais e necessários para uma vida digna, visando proteger a humanidade de situações e governos, como vistos durante os episódios daquele período. Então, surge na esfera do direito internacional a Declaração Universal de Direitos Humanos, lá em 1948. Então, essa declaração tentava trazer essa série de direitos que vão desde os direitos políticos, os direitos fundamentais, como o direito à moradia, o direito à alimentação e educação, o direito de participação política. Neste momento em que se viu algumas lideranças que conseguiram. Que tentaram fazer e tiveram certo êxito em destruir grandes parcelas da humanidade. É exemplo do que aconteceu com o nazismo do Hitler, com a perseguição e o extermínio dos povos judeus. Há é exemplo, por exemplo, do que foram os gulags no período da, da, da Revolução Socialista e do governo soviético. Então, percebendo a necessidade de se pautar direitos esses direitos que são válidos para todo homem e toda mulher na face da Terra. Vocês alunos têm sério desses direitos e olha só que legal, professor. Esses direitos eles vão sendo reformulados e repensados e ampliados a cada ano. Hoje, por exemplo, o direito ao acesso às tecnologias é um direito também fundamental. O direito a ter acesso à internet, ao desenvolvimento tecnológico, é considerado também pelo direito internacional uma, um direito humano. Uma inserção social, né, professor? Na verdade. Sim. E é interessante o professor Ezio falou, né, pessoal? É, porque essa questão dos direitos humanos, como ele vai trazer todo esse percurso histórico aqui para a gente poder dar uma lembrada, é, ele vem então para pensar nessa dignidade do ser. Né? então às vezes a gente só ouve falar na grande mídia a questão dos direitos humanos quando a gente vê uma manifestação nas ruas reivindicando alguma coisa né e na verdade às vezes a gente taxa essa questão de manifestações e de organizações dos grupos sociais como assim, como baderneiros, como pessoas que não querem nada com nada, né? Só que a gente esquece que esse papel, né, dessa, desses movimentos sociais e dessas manifestações, eles são essa forma legal e legítima que nós cidadãos temos de voltar a questionar e a cobrar essa questão dos direitos humanos. Porque se quando a gente vai para a rua reivindicar alguma coisa, quer dizer que algo não está correto, algo que está. Que estaria, deveria estar regulamentado para dar o respaldo social, para dar esse respaldo ao cidadão, ele não está sendo cumprido ou ele está sendo desrespeitado. Isso vai prejudicar o quê? As relações humanas. Então, pensar em direitos humanos é tentar olhar toda essa movimentação social, né, professor, que vai acontecendo, como algo maior, como algo que vai impactar nessa questão da dignidade humana e não como algo né, sem organização ou de alguma forma né, que está ali jogado e largado. Né? Sim. Então, por isso é muito importante nós Defendermos esses direitos e termos consciências. A Declaração Universal de Direitos Humanos ela é acessível, basta jogar lá. Declaração Universal de Direitos Humanos na internet, que você encontra e pode ler todos esses direitos, e são muitos que todo homem no mundo pode ter. Então é muito importante. E para finalizar um pouco hoje, a gente vai entrar no tema ética e ecologia, que é um tema relativamente novo para a filosofia da moral. Porque antes não se pensava, a ética era relacionada aos seres humanos, né? A relação dos seres humanos. Mas com o mundo contemporâneo, nós vimos, aqui, como a gente vê aqui no nosso conteúdo, a necessidade de pensar em todo o conjunto de vida, porque os riscos provocados pela intervenção do homem no meio natural trazem um novo desafio à ética. Agora é necessário pensar numa ética que contemple também a ecologia. A intervenção do homem na natureza fez a gente perceber que isso poderia ser muito arriscado, que o ser humano interferindo sem nenhuma, nenhum pensamento moral sobre a natureza, ele poderia acabar destruindo e causando grandes desastres ambientais, como a gente já vê hoje em dia. E isso poderia causar a destruição da própria espécie humana. E por isso a gente começa a pensar em termos como a ecoética, a bioética, a ética do ambiente, a ética ambiental. Então, começa a pensar nisso. E um pensador, um filósofo contemporâneo que trabalha esse tema se chama Edgar Morin e vai propor a ecoética. O que é a ecoética? É uma ética que chama a gente a pensar a complexidade dos sistemas vivos e repensar as relações do homem com a natureza. O que é um sistema vivo? Por exemplo, o nosso corpo é um sistema vivo. se eu tiro um órgão no meu corpo ou se um órgão para de funcionar o corpo todo sofre com isso e pode até morrer dependendo de qual órgão for. Então temos que pensar na terra como um sistema vivo complexo que se eu destruir alguma parte dele, se eu destruir algum organismo vivo, Todo o sistema corre o risco de morrer. Então, pensando a Terra como um sistema vivo, a gente percebe que se uma espécie entra em extinção, todo o sistema sofre. Todo o sistema corre um risco. Então, por isso, a ecoética do Edgar Morin, ao trazer essa teoria da complexidade, que é também da filosofia dele, nos faz repensar sobre como esses seres vivos, inclusive nós, seres humanos, que somos parte da natureza, podemos sofrer com a nossa intervenção. Mas olha só, gente, a ecoética não pode ser imposta, ou seja, eu não posso forçar ninguém a ter esse pensamento. Ela tem que ser assumida por cada ser humano que terá de praticar a autoética, eleger finalidades e integrá-las na alma, pensando nas consequências concretas de todas as ações. Isso vai a dizer desde a empresa que polui através da chaminé das fábricas ou você, colega, aluno, que usa vários copos descartáveis por dia que não tem como reciclar e acaba poluindo o meio ambiente. É necessário que cada um reflita e mude o seu comportamento e atitude pensando nesse sistema complexo. E isso nos chama, gente, para uma nova visão ecológica, uma nova visão da relação do ser humano com a natureza. Hoje nós vivemos um modelo antropocêntrico. Como é que é esse modelo antropocêntrico? Ele é assim: ó, o ser humano. Se acha superior ao resto da natureza, ao resto da ecologia. Ele se acha superior e como ele é superior, ele pode manipular, ele pode intervir, ele pode desmatar, ele pode caçar indiscriminadamente, ele pode alterar as condições naturais porque ele é superior aos outros seres. A gente já viu que esse modelo não tem dado tão certo a gente tem visto vários casos de desastres ambientais o aquecimento global que está gritante o desaparecimento de espécies mudanças climáticas são demonstrações de como esse modelo é um pouco fragilizado e acaba destruindo mesmo a natureza e se destruir a natureza como a gente viu com Edgar Morin, é um sistema complexo se eu destruo o ambiente onde eu vivo eu também vou sofrer eu também vou morrer junto então a gente precisa mudar e assumir um novo modelo de se relacionar com o meio ambiente, com o ecossistema. E esse modelo se chama modelo ecocêntrico. Olha só aqui como o modelo ecocêntrico é. É um modelo circular. Onde é que está o homem ali? O homem está no meio. O homem não está acima, também não está abaixo. Ele está no meio. Por quê? O homem também depende dos seres vivos, dos animais, das plantas. Eles estão conectados. Se esses animais, se essas plantas. Se as calotas polares derretem, se os animais morrem, o ser humano sente as consequências. E se ele destrói esse conjunto de vida, o próprio ser humano corre o risco de desaparecer. Por isso que é importante. Vejam a diferença entre os dois modelos. Em um, no modelo antropocêntrico, o ser humano é superior. E ele vai destruindo, ele tem essa autoridade, esse poder de destruir, de. De extrair da natureza tudo que ele necessita sem pensar nas consequências. Já no modelo ecocêntrico, ele é até mais bonitinho, olha aí o círculo, a gente percebe a necessidade que nós temos uns dos outros, que nós temos dos outros animais. Então, o convite, galera, dessa ética é que a gente possa repensar essa relação, repensar. Ah, eu tenho lá minha roça no campo, etc. E tal mas essa roça ela também precisa de outros sistemas, ela precisa de uma terra adequada, precisa de animais que se alimentam dali. Então, eu preciso cuidar de maneira a não agredir ainda mais esse meio ambiente. E, por fim, encerrando essa perspectiva da, da ética ambiental, da ética e ecologia, nós temos o princípio e responsabilidade que é de um filósofo alemão chamado Hans Jonas. O que, que, o, Hans Jonas, o, que, que o Hans Jonas nos chama? Ele traz este princípio que nos provoca a entender a responsabilidade como centro da vida ética, através de uma reflexão sincera e gradativa dos efeitos de nossas ações. Você já parou para pensar nas consequências de você usar um monte de copo descartável ou o canudo plástico? Esse canudo vai para o oceano, chega lá nos animais marinhos, nós temos um grande número de tartarugas marinhas morrendo. Por causa de canudos plásticos descartados que chegam no mar. Sacolas plásticas. Sacolas plásticas. E aí, vocês sabiam, nossos filhos podem não conhecer essa biosfera. Nossos filhos podem não conhecer. Então, no momento que a gente percebe a ação gradativa das, nossas, das consequências das nossas ações, nós somos chamados a questionar se essas consequências das nossas ações permitirão a, ação, a, a existência da vida humana no futuro se as nossas ações no futuro vão permitir que os seres humanos de amanhã tenham as mesmas condições de vida que a gente tem hoje. Eu lembro muito, quando eu era criança, alguns igarapés aqui de Porto Velho ainda eram banháveis. A gente podia tomar banho em alguns dos igarapés, que hoje são só esgoto. Meus filhos nunca vão conhecer e nunca vão ter a oportunidade de se banhar nesses igarapés, nesses rios dentro da cidade. Então, quando a gente for fazer nossas ações, precisamos pensar... Se isso que eu estou fazendo não vai causar uma consequência muito grande para quem vier no futuro, se é a destruição da natureza, se eu usar o meu copo descartável, se eu sair daqui da esquina de casa para outra esquina de carro, não vou estar poluindo, causando mais poluição para quem vier depois de mim. Então esse princípio responsabilidade nos chama a pensar na nossa responsabilidade pela consequência final das nossas ações. Isso tem dois impactos, eu acredito, né, professor, quando a gente pensa na questão da responsabilização, né? Ah, o primeiro impacto, pessoal, a gente pode pensar. É essa questão das políticas públicas, né? Às vezes fala assim: ah, eu não vou respeitar ou eu não vou isso, porque quem tem que cuidar disso é quem tá lá no poder, quem tá lá no governo e tal. E aí a gente vai se isentando dessa responsabilização coletiva e responsabilização conjunta, né? Só que o principal agravante da gente muitas vezes pensar e esperar vir algo lá de cima para a gente poder se responsabilizar por essas ações é aquela famosa frase, né? Ah, mas o outro faz. Eu vou fazer também. E aí vai virando essa bola de neve, né? O processo ele vai se perpetuando. A ah, outro joga, eu vou jogar também. O outro coloca ali, eu vou colocar também, porque não vai fazer diferença, né? Então é aí que a gente começa a olhar que a responsabilização começa no individual, começa por cada um de nós. E que isso vai ter esse impacto e se estender para o nível coletivo, para que as ações públicas, né, as políticas públicas, também possam nos ajudar nessa questão de uma responsabilização, de uma legalidade, né, de uma formalização, para que quem não cumpra com essa responsabilização possa, de alguma forma, né, entender que há uma necessidade de mudança, né, professor? E basicamente a gente vai é, repensar os nossos atos. É, já vou passar para o professor Wesley, porque ele vai finalizar para falar um pouquinho da atividade de sala que vocês vão fazer. né Só lembrando que qualquer coisa nós estamos aqui esperando depois a interação de vocês. Professores do, do presenciado dos polos estarão aí. né? Vamos falar um pouquinho da atividade de sala, professor? Muito bem. Então a aula foi bem legal, bastantes temas muito interessantes. E vamos para a nossa atividade de sala de hoje, que é uma atividade de verdadeiro ou falso. Então nós temos. Aqui, analise as sentenças abaixo e marque V para as verdadeiras e F para as falsas. Então, nós vamos ter várias afirmativas, várias sentenças, e você vai lá decidir isso, o que é verdadeiro e o que é falso baseado naquilo que nós olhamos, vimos na aula de hoje. Lembrando que o que eu acabei de marcar é meramente ilustrativo, não vai copiar <laughs> o que eu marquei, não, porque eu nem li a questão aqui. Então, gente. Espero que vocês tenham curtido, façam uma boa atividade. Daqui a pouquinho a gente volta. Qualquer dúvida, peça para o professor mandar no chat que vamos responder com muito carinho e esperamos vocês. Uma boa atividade e até daqui a pouco. Olá, aluno! Olá, aluna! Estamos de volta aqui para responder a nossa atividade de sala. Hoje nós conversamos bastante sobre os dilemas éticos contemporâneos, os dilemas da contemporaneidade, os nosso, como está a nossa sociedade nessa situação de globalização. E aí, passamos para vocês essa atividade que era de verdadeiro ou falso, para a gente olhar um pouco aquilo que nós aprendemos hoje e respondermos, conhecermos e aprofundarmos nossos conhecimentos sobre essa temática que é a sociedade, a ética no mundo contemporâneo. Então vamos já sem, sem enrolação, sem delonga, vamos passar para olhar aqui a nossa atividade, e relembrar como é que ela era, né? Então só tinha uma questão que era analisa as sentenças abaixo e marque V para as questões verdadeiras e F para as sentenças Falsas. Então nós tínhamos uma série de afirmações, de sentenças sobre o conteúdo da nossa aula de hoje e aí nós iríamos comentar se elas estariam certas, se eram verdadeiras ou se eram falsas. Então, vamos responder, vamos olhar com atenção para ver nossas respostas. O professor Diego vai nos ajudar agora. Vamos lá, professor Diego. Então vamos lá, pessoal. Quero que vocês acompanhem aí cada sentença. Nós vamos ler uma por uma e discutir um pouquinho se ela está verdadeira ou falsa, tá certo? Retomando aí todo o conteúdo da aula de hoje. Então a primeira sentença é a seguinte: a sociedade contemporânea é pensada a partir das relações de consumo. Nós falamos de relações de consumo hoje, né, professor? Exatamente. Será que a nossa sociedade é pensada a partir das relações de consumo. Então essa daqui com certeza é verdadeira. Nós vimos com o filósofo, o sociólogo Sigmund Bauman que uma base da nossa sociedade hoje são as relações de consumo. Então é muito acentuada essa questão. Novos produtos são lançados o tempo todo. A gente sente o desejo de comprar as coisas. As propagandas o tempo todo nos lembram, nos levam a procurar estes produtos, a querer comprar o celular de última geração, a roupa da última do último lançamento. Então nossa sociedade é pensada a partir dessas relações de consumo, que é uma marca da nossa sociedade, por isso essa sentença é verdadeira. Então vamos para a próxima. Olha só, e aí já é uma continuidade do assunto que o professor Enzo estava discutindo aqui com a gente, pessoal, ó. Segunda afirmação. Os bens de consumo em geral, eles são feitos para durar por décadas. Será que a gente tá na época do descartável, né? A gente estragou, a gente é. joga fora, porque já quer outro, professor, ou já compra outro antes mesmo de estragar. <laughs> Então, os bens de consumo em geral são feitos para durarem por décadas, ou seja, para durar por muito tempo, longos anos? A gente viu que não. Que hoje, na nossa sociedade, os produtos são feitos para serem substituídos e a gente gerou uma cultura do descartável. Hoje, o celular que eu compro hoje, eu tenho que trocar daqui a dois anos no máximo, porque a bateria já não vai estar mais legal, as aplicações já não vão estar mais compatíveis com o sistema operacional dele. Então, os nossos produtos hoje são feitos para durar pouco tempo para que a gente sinta a necessidade de trocar cada vez mais, porque está sempre lançando coisas novas. Hoje a gente tem muito uso de descartáveis, o prazo descartável, o copo descartável, que são produtos para serem usados poucas vezes. Então, não, na nossa sociedade os bens de consumo não são feitos para durar por longas décadas, como em outras épocas se pensava. Né? Se construía as ferramentas para durar por muito tempo, as casas para durar por séculos, hoje não, a gente pensa nas coisas mais imediatas, mas para satisfazer os desejos de agora e para lançar um novo logo em seguida. Vamos para a terceira então, pessoal. Os países não possuem nenhum tipo de vínculo ou dependência no mundo atualmente. Será que nenhum país se relaciona com o outro, não mantém relações comerciais? Como é que fica isso aí, professor? A prova disso de que essa senten a resposta para essa é só lembrar da crise dos Estados Unidos em 2008. Essa crise que abalou o mundo inteiro na época e até hoje a gente sente os reflexos daquela crise que em 2008 causou nos Estados Unidos. Então essa afirmativa é falsa. A globalização, essa expansão econômica, política e cultural, ela causa essa relação de interdependência. Os países são dependentes. Por exemplo, a crise que aconteceu na Venezuela, além das raízes políticas que aconteceram, essa crise triplicou e ficou pior quando o Brasil parou de ter relações comerciais com a Venezuela, fazendo com que acabassem uma grande parte da economia lá. Então, essas relações internacionais, elas afetam, um país afeta o outro. Então, o nosso mundo hoje está multiconectado também do ponto de vista dos países, seja político ou seja econômico. Grande parte disso, por exemplo, a gente vê com a crise dos refugiados, os, os migrantes que fogem na situação de guerra nos seus países e vão entrando nos outros países, e aí começa toda essa mudança cultural. Então, essa afirmativa é falsa, porque os países são sim interdependentes. Olha só, ainda continuando esse assunto, a afirmação 4. As facilidades de comunicação e transporte favoreceram a existência de um intercâmbio cultural? Então, será que todo esse mecanismo né, digital, virtual e também a logística de acesso que a gente tem, professor, ela, de alguma forma, contribuiu para que houvesse essa troca de culturas? Essa questão, com certeza, é verdadeira. Hoje, através da internet, através também da facilidade, hoje é muito mais fácil viajar para o exterior, gente. Claro que continua sendo caro, isso é verdade, mas hoje já é muito possível. Meus avós nunca nem sonhariam com essa possibilidade de viajar para outro país, de viajar para a Europa, para os Estados Unidos. Hoje nós já temos a possibilidade de planejar e tentar organizar isso. E, até, por exemplo, para conseguir comprar produtos de outros países. Você pode comprar, por exemplo, uma roupa diretamente de Nova York. Você pode comprar pela internet e esse produto chega até você. Então, os meios de comunicação. E os meios de transporte favoreceram isso. No Facebook está cheio de indiano curtindo suas fotos aí. <laughs> por quê? Os meios de comunicação favorecem esse intercâmbio. Então você vai ver a, a cultura dele, você vai ouvir, você vai pegar a música do K-pop que é de outro país e assim por diante. Então, sim, os meios de comunicação e os meios de transporte favoreceram esse intercâmbio cultural que a gente viu na aula de hoje. Vamos para a quinta afirmação aí: xenofobia e preconceito cultural não são problemas relevantes na atualidade. A gente falou dessas duas problemáticas aqui né professor, Será que elas não têm nenhum impacto hoje para a gente? Claro que elas têm. Se a gente vive numa sociedade de pluralidade cultural, de, uma, de um intercâmbio cultural, xenofobia e preconceito cultural são problemas grandes dentro dessas relações. Então, essa afirmativa é falsa. Xenofobia e preconceito cultural são problemas que a gente precisa lidar e não são aceitáveis do ponto de vista de uma sociedade tão plural quanto é a sociedade contemporânea. Vamos para a próxima afirmação, então. Os meios de comunicação sofreram muitas e rápidas transformações nas últimas décadas. Será, professor? Eu dei um exemplo. Eu não sou tão velho assim, eu sou bem <laughs> jovem, mas na minha adolescência a gente não tinha celular nem WhatsApp. Eu falava com os meus colegas pelo orelhão, ia para a esquina esperar a ligação. Isso, gente, faz menos de 10 anos. Faz pouco mais de dez anos, vou ser sincero com a minha idade. Faz pouco mais de dez anos que a gente tinha essa perspectiva. Hoje a gente quase não vê o orelhão. Hoje muitas famílias não têm mais telefone fixo em casa. Então isso é uma revolução muito rápida que vai acontecendo. Isso aconteceu no, nesse, no início desse século, do século XXI. Final do século XX, início do século XXI, é um tempo muito curto de todas essas transformações. A gente brinca. A gente passou do telefone para o WhatsApp com diferença de décadas. A invenção do telefone para o WhatsApp. Daí, do telégrafo para o telefone foi um salto de séculos. E do telefone para o WhatsApp a gente demorou algumas décadas. Então foi muito rápido. A gente hoje não fala mais com a boca, né, professor? A gente fala com os dedos. A gente <laughs> sim, trocou a fala da boca. Sim, as crianças dos dedos. cada vez mais cedo estão aprendendo é. a usar esse, esses aparelhos, cada vez mais cedo. Então, gente, essa sentença é verdadeira. Vamos para a próxima: o processo de individualização ressaltou a importância do indivíduo e o seu sucesso pessoal, professor? Então, essa aqui também é verdadeira. O processo de individualização não é só aquele demônio do individualismo que a gente uhum. fala, só aquele monstro de a gente se tornar uma individualista. Ele também faz com que o indivíduo se preocupe mais consigo mesmo e se valorize e busque o seu sucesso. Então, essa é a, por, a parte positiva da individualização. O problema é quando a gente faz isso se esquecendo de pensar nos outros. Olha só a próxima, dando continuidade à temática. A lógica da cooperação é a mais difundida e promovida na sociedade contemporânea, ou seja, o ato de contribuir com o outro, ajudar o outro fala mais alto do que a gente pensar na gente mesmo, professor. Então, gente, infelizmente, essa daqui ainda é falsa. Nós precisamos começar a mudar essa lógica para que a cooperação seja a lógica presente na nossa sociedade. Mas hoje, a lógica abundante, a lógica mais difundida é a lógica da Competição, ou seja, eu preciso, eu estou sempre competindo, eu preciso superar o outro, o outro não pode ser meu amigo. Eu ouvi de alguns professores, quando eu estava no ensino médio, quando eu estava me preparando para o Enem, que eu não tinha amigos na sala de aula, eu tinha concorrentes para minha vaga na, na, na universidade. Então, até os meus professores acabavam difundindo. Isso. Hoje, a ideia da competição. Isso. Né? Graças a Deus, hoje a gente está começando a mudar um pouco isso. A gente está investindo em práticas de grupo, em sala de aula, em atividades em grupo, em duplas, em coletividade, para que a gente possa quebrar essa lógica da competição e propor uma lógica mais cooperativa. Vamos para a próxima, então. O individualismo decorrente do processo de individualização favorece a cidadania? Olha só, o individualismo, né? O pensar no eu separadamente dos outros. Será que ele contribui para a gente ser um cidadão, professor? Então, a gente viu que o individualismo ele é a consequência negativa da individualização. É quando o indivíduo só pensa em si mesmo. E nesse caso é falso, porque se o indivíduo só se preocupa consigo mesmo, ele não vai conseguir exercer a cidadania, que a cidadania está patada no quê? No bem comum. Em trabalhar em função do bem da sociedade. E se você só pensa em si mesmo, você não consegue fazer isso. Prova disso, gente, por que, que há tantos casos de corrupção, de gente que sobe aos cargos políticos e rouba dinheiro, desvia? Porque a pessoa chega nesse campo onde deveria trabalhar para o bem comum e trabalha pensando no individualismo, trabalha pensando em si mesmo. Então, por isso que é difícil. A gente precisa quebrar o individualismo para ter uma boa cidadania. Vamos para a próxima, então. Atualmente, há uma acentuação do sucesso pessoal em detrimento do ideal coletivo? Eu acho que isso tem a ver com a temática que a gente estava falando, né, professor? Sim, acabei de afirmar isso. Então, essa questão é verdadeira. O discurso vigente, o discurso maior na sociedade, não quer dizer que seja o único ou que seja o mais forte, esse discurso vigente, ele está é, nos colocando na situação de que o sucesso pessoal, o sucesso teu, é mais importante do que o sucesso de todo o coletivo, de toda a comunidade. Então, essa sentença é verdadeira nessa perspectiva de que é, o, o seu sucesso pessoal é mais importante do que o sucesso do grupo. Olha só, vamos para a próxima afirmação então. É visível a existência de um único ideal ético universal na sociedade contemporânea? Será pessoal mesmo que a gente pode dizer que a ética de um, ela é mais supervalorizada, né? Ou melhor do que a outra, professor? Com certeza essa é falsa. Nós vimos que vivemos uma sociedade que está começando a lidar com uma pluralidade ética, uma pluralidade de códigos morais. Na nossa sociedade, começa a perder a força aqueles ideais de ética universal a ética cristã, a ética da felicidade, a ética. Somos várias pessoas que precisam equilibrar esses diversos códigos de ética que a gente convive. Hoje, eu, eu brincava com, com um colega meu. Se eu tiver um amigo hindu, que é indiano hindu, eu posso convidar ele para um churrasco? Eu acho que não, porque na religião hindu comer carne de vaca é errado. Então eu preciso lidar com o fato de que esse meu amigo ele acha errado comer carne de vaca e ele vai ter que lidar com o fato que para mim comer carne de vaca é algo completamente normal. Aí acaba gerando desconforto, né, professor? Exatamente. Olha só, pessoal, vamos para a próxima afirmação. Não precisamos conviver com modos de vida diferentes e não usamos redes sociais. Acho que essa aqui está bem na cara, né? Professor? Se a gente não usa a rede social, a gente não vai ver gente diferente da gente? Obviamente que não, né, gente? Na rua vocês vão encontrar pessoas que pensam, que têm um, um, uma perspectiva ética diferente da sua. Então, não basta você se livrar das redes sociais. Você vai lidar com pessoas diferentes no seu dia a dia. Próxima. Alteridade é a capacidade de reconhecer e valorizar o outro a partir de sua diferença e singularidade, ou seja, perceber esse outro comigo, professor. Exatamente, essa daí é verdadeira. Nós vimos que é o conceito de alteridade. Falamos do filósofo Emmanuel Levinas. Então, a alteridade é isso: é reconhecer a importância do outro. Não só porque ele é igual a mim, mas justamente porque ele é diferente de mim. E ao ser diferente, ele é único, e sendo único, é importante preservar a vida dele. Próxima afirmação. Mesmo que eu reconheça o outro e sua importância, eu não preciso me tornar responsável por ele. Ou seja, o que acontece com a vida dele não vai me impactar, não vai me atingir. Será que é bem assim, professor? Se eu reconheço a importância, é automático eu me sentir responsável por alguém. Se é importante, gente, aquilo que é importante a gente não se sente responsável, a gente não cuida. Então quando eu reconheço que o outro é importante, eu vou reconhecer que eu também sou responsável pela vida dele, responsável por ele, não mandar e fazer ele fazer o que eu quero, mas por ajudar a cuidar para que ele tenha uma vida digna. Então essa sentença aqui é falsa. Próxima afirmação. Para um ideal ético de um novo humanismo, a vida humana pode ser descartada em algumas situações? Ou seja, será que essa visão humanística nova, ela desvaloriza, ela quer desvalorizar a preocupação com o ser humano, professor? É. Ah, a vida humana pode ser protegida, mas esse aqui é não é um bom sujeito, eu posso vou, me livrar vou dele. Trocá né? Vou trocá-lo, vou ignorá-lo. <laughs> não, para o ideal desse novo humanismo, dessa nova perspectiva de humanidade... É completamente equivocada. Toda vida humana, qualquer agressão à vida é errada. Qualquer agressão à vida, a dignidade da pessoa humana deve ser combatida. A vida humana é o maior princípio a ser preservado. Dando continuidade a essa temática, mais uma. A ideia de direitos humanos universais surgiu em 1789. Com a declaração dos direitos do homem e do cidadão. Então, será que falar em direitos humanos é uma coisa que surgiu agora? Ou tem reflexo histórico, né, professor? Então, a gente viu que é uma construção histórica e que começou lá na Revolução Francesa. Então, não é algo que surgiu agora, que começou no governo passado ou que surgiu de uma determinada forma política. Não, é uma construção histórica que começa lá. Na Revolução Francesa, onde eles perceberam que o ser humano precisava ter direitos garantidos e que esses direitos não eram válidos só para o cidadão francês, por exemplo. Era preciso criar uma série de direitos válidos para toda a humanidade, que preservasse o direito à política, o direito. A moradia, o direito à propriedade. Então, eles decidiram fazer essa declaração e assinaram ali a Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão, que foi o primeiro documento, a primeira forma constituída pela humanidade de criar uma regulamentação de direitos que seja válida para toda a humanidade. Então, essa sentença é o que, por essa perspectiva? Ela é 100% verdadeira. Porque desde lá de 1789, olha só quanto tempo atrás, a gente se falava em direitos humanos, em direitos fundamentais. E isso foi evoluindo até chegar na Declaração Universal de Direitos Humanos, que a gente conhece hoje, que foi aquela assinada após as guerras mundiais. Então. Dando continuidade também a o temática. spoiler da próxima pergunta. Ah, isso. Professor, você está respondendo antes da hora. Se contem, por favor. Pessoal, olha só. O professor já está dando uma deixa aí para a próxima. Mas vamos lá, ó. A Declaração Universal dos Direitos Humanos, ela foi assinada pelos países membros da Organização das Nações Unidas, que é a ONU, né, pessoal? Visando garantir direitos fundamentais a toda a humanidade. O senhor falou que eles assinaram ou não, professor? Eu acabei <laughs> de... Não dá nem para disfarçar agora, né? A gente acabou de afirmar que eles assinaram essa Declaração Universal de Direitos Humanos visando garantir esses fundamentos. Para quem não sabe, a ONU, ela surge nesse período entre as guerras mundiais. Ela surge como uma união dos países, de todas essas nações para preservar a humanidade, para preservar aquilo que com o humano, a gente brinca dizendo que o ser humano precisou perceber que ele mesmo podia dar fim à própria humanidade para ele começar a legislar e criar essas legislações para proteger. Então a, essa declaração é assinada para preservar estes direitos necessários à vida humana, para que não surgissem outros regimes, por exemplo, vai que surja em algum país outro Hitler. Outra pessoa como Hitler, que comece a tirar direitos da população, que comece a agir ditatorialmente, a, a, a política é, internacional vai começar a boicotar, vai começar a fazer sanções para esses países para tentar preservar a, os direitos humanos. O Brasil, por exemplo, já foi processado várias vezes pela Corte Internacional de Direitos Humanos por ter desrespeitado, por ter agredido a vida por ter não preservado alguns desses direitos dessa declaração, o país pode ser processado e punido pela corte internacional. Então, gente, voltando à afirmativa, à sentença, essa aqui é verdadeira. Vamos então para mais uma temática que a gente trabalha hoje nessa afirmação, pessoal. A ética, ela não precisa se preocupar com a ecologia. Visto que é um papel né, apenas dos biólogos. Será que a gente não tem que se preocupar com o meio que a gente vive, professor? Então, já que é papel dos biólogos, a gente nem precisa falar disso, né? Nós somos filósofos, é, biólogos, biólogos que cuidem da ecologia. É claro, gente, que isso daqui é falso. Por quê? O ser humano começa a perceber no seu dia a dia, começa a perceber devido às suas intervenções na natureza e as consequências dela que é necessário pensar numa relação ética também com a biosfera, pensar numa relação ética com a natureza, porque senão, se a gente não controlar essa nossa ação sobre o meio ambiente, sobre o ecossistema, o ser humano pode vir a destruir suas próprias condições de existência. O ser humano pode acabar destruindo aquilo que permite que a vida humana exista na Terra e com ele levar toda as espécies porque tudo está interconectado eu acho muito legal você sabe que é um dos grandes pensadores contemporâneos que tem trabalhado essa questão do meio ambiente é até engraçado falar que é um líder religioso que é o papa francisco o líder religioso da igreja católica tem trabalhado muito frequentemente nos seus documentos escritos o tema da ecologia integral ou seja, uma ecologia que pense na integralidade de todos os seres, da necessidade que todos os seres precisam um do outro, e aí o ser humano precisa entrar nessa, nessa biosfera, nesse ecossistema, como parte dele e ajudar a cuidar, não como explorador. Lembra lá do modelo ecocêntrico e o modelo. Antropocêntrico. antropocêntrico, onde o ser humano no antropocêntrico está no topo, ele pode fazer o que quiser com a natureza, pode consumir, pode explorar, pode poluir. Há uma hierarquia, né? É daí. uma hierarquia. A gente precisa assumir um modelo ecocêntrico, que também é chamado de biocêntrico, que o ser humano faz parte da natureza e por isso precisa cuidar dela, cuidar dessa vida. Continuando essa mesma temática, penúltima afirmação. A ecoética não pode ser imposta, mas deve ser assumida por cada ser humano. Será que a gente deve então falar, você tem que ser assim, professor? Ou isso tem que partir de uma responsabilização, de uma consciência, né, de cada um? Exatamente. Como a gente viu, a ecoética, ela não pode ser imposta. Então essa resposta é verdadeira. Ela não pode ser imposta porque o ser humano precisa ele mesmo refletir e assumir porque se ela é imposta, na, melhor, na, na mínima possibilidade, eu vou descumprir isso. Na mínima possibilidade de jogar um lixo no chão, eu vou fazer. Agora, se eu assumo minha responsabilidade, se o ser humano pensa e reflete nas consequências de sua própria ação, ele mesmo vai perceber a necessidade e vai mudar de atitude, sem a necessidade de uma imposição. E aí, quando houver a situação, ele mesmo vai se privar. Vamos para a última, então, para finalizar a temática de hoje. O modelo ecocêntrico, ele visa pensar no ser humano como parte da biosfera e não separado dela ou superior a ela? Acho que tem a ver com aquelas imagens que o senhor mostrou é, lá. Né, não professor? tem nem meio minuto que eu soltei um spoiler dessa resposta. O professor não está adiantando as respostas, eu tô, não faça isso. Eu, eu gosto de um spoiler, eu não tenho essa coisa de, de não o dar spoiler. Não tudo, gente. Não podem assistir filme comigo que eu dou spoiler de filme também. final. o final. <laughs> já antes dizendo ele morre no final. Então, gente, o modelo biocêntrico, então é aquele modelo circular que a gente viu, onde o ser humano, ele faz parte da biosfera. Ele, ele necessita da biosfera, e a biosfera precisa dele, faz parte desse sistema. O modelo onde o homem é separado da biosfera e é superior à biosfera é um modelo antropocêntrico, aquele modelo em que o homem está superior, está acima da natureza e pode usar como ela quer Já no modelo ecocêntrico o ser humano é parte da natureza é parte da biosfera. É Interessante lembrar então né professor que todas as temáticas que a gente trabalhou hoje né pessoal elas têm a ver com o impacto na nossa vida, no cotidiano, na nossa vida pessoal como também isso vai se estender para onde para o meu âmbito profissional. Né? Então o pensar no lugar do outro, se colocar no lugar do outro, perceber o outro né? e como se dão essas relações, os novos meios de comunicação que a gente falou aqui hoje, as formas de interagir com as pessoas. Né? Ah, dentro do processo de individualização, é, praticar essa percepção de que eu não estou sozinho. É, e evitar o individualismo que é a parte negativa disso tudo como a gente falou do isolamento da não relação humana né isso vai se dobrar nessa temática dos direitos humanos pensar que nós estamos aqui para todo mundo ter a sua dignidade humana respeitada ampliada né? e isso vai desenrolar nesse tema final que o professor Wesley abordou que é a questão da ecoética né uma nova uma nova forma da gente perceber como o ser humano está se relacionando e se inserindo no meio em que vive, né? Não como alguém que está no topo ou alguém que é melhor ou que deve, né, hierarquizar um processo, mas alguém que está ali se misturando, interagindo de uma forma mais igualitária, né? É um processo novo de humanização, como a gente está falando aqui ao longo de toda a aula de hoje. E só lembrando vocês que nós temos ainda uma atividade de percurso aberta, não temos atividade nova, mas nós temos uma atividade de percurso aberto. Professor Wesley vai relembrar com vocês rapidamente, né, professor? Para quem ainda não fez, ainda dá tempo de fazer, estamos dentro do prazo. O que, que era a última tarefa mesmo, professor? Então a última tarefa é o Código de Ética, que o prazo é no dia 27 de novembro. Então, ainda tem bastante tempo para realizar essa atividade. Nessa atividade a gente vai construir o nosso código de ética, que é esse documento para nortear as condutas dos profissionais de uma empresa ou de uma ou da classe profissional. E esse código de ética deve ter o quê? No código de ética de vocês tem que ter pelo menos três valores e cinco normas de conduta. A gente já viu semana passada, semana que vem a gente reforça o que é. Que são essas normas de conduta. Então, a gente espera que vocês realizem essa atividade. Qualquer dúvida, podem perguntar no chat, podem procurar o professor de vocês. Espero que tenham curtido a aula de hoje. O tema foi muito bacana, foi muito interessante. Queria agradecer o nosso amigo Jacó, que é o nosso intérprete de livro. Semana passada eu errei o nome dele. Peço desculpas por ter feito isso. É. Mas queria agradecer a vocês que estão aí. Muito obrigado pela participação na aula de hoje. Agradeço também. Também, professora, a parceria de hoje, né? E principalmente a você, aluno que acompanha durante toda essa aula aqui com a gente, interagiu, né? Espero que vocês possam ter compreendido o que era a principal. E a gente se vê na aula 5. A gente se vê na próxima aula. Até tchau, a tchau. semana que vem. Até. Tchau, tchau. Educação à Distância, mudando realidades.